Opa, pessoal, tudo bem? Basicamente, hoje a gente vai estar fazendo um especial de 300 inscritos. Então é isso, né? Hoje eu vou estar respondendo algumas perguntas que vocês me mandaram aqui na aba comunidade. Então é isso. Estarei começando aqui com o Richarlison Colosso, né? O nosso clássico, né? Então ele perguntou: Opa, parabéns pela meta. Valeu, mano. Tamo junto. Umas perguntas aqui. 1. Quantos inscritos tu acha que vai chegar em um futuro próximo? Olha, cara. No caso, eu vou estar considerando em 9 de abril de 2025. Eu acho que até lá eu vou estar com talvez 500 ou 400 inscritos. Isso que eu espero. E é isso, né, mano? 2. Pretende fazer mais alguma série no canal de games? Sim, definitivamente. Tem bastante jogo que dá pra acabar gravando nesse canal. Tipo Five Nights at Freddy's. E esse tipo de jogo assim, tá ligado? 3. Se tivesse uma briga entre Sérgio Berranteiro e Baianinho, quem ganharia? Irmão, tu acha que Sérgio Berranteiro, nosso brabo, iria conseguir perder pra um merda que nem aquele? Não, ele ganharia facilmente. Tá, bora pra próxima aqui. Cauê Astronauta, e ele perguntou aqui: Como conheceu o Roblox? Bem, eu conheci o Roblox com alguns YouTubers, tipo o JPplays, o Robin Hood Gamer, TazerCraft, eu acho. Tem Games, Jazz Ghost também. E é isso, né, mano? Foi assim meio que eu conheci o Roblox lá pra 2017. Prefere o Roblox antigo ou atual? Tá, isso é uma pergunta complicada, por quê? O Roblox antigo, ele consideravelmente era pior, considerando os fatos de, tipo, features nos gráficos, a possibilidade do que criar. Então, isso meio que o Roblox atual é melhor. Porém, o Roblox antigo, ele tinha uma comunidade melhor e eles faziam mais evento bom. Você requer um servidor brasileiro no Roblox? Eles definitivamente têm que colocar um servidor, afinal, a gente tá literalmente a muitos quilômetros de distância, então deixa com mais ping. Então, colocar um servidor aqui ia ser muito bom pra gente mesmo. Qual foi o pior acidente do Roblox? Eu acho que eu logo digo de cara que deve ter sido o 1º de abril de 2012, que ferrou com o site todo. E é isso, né, mano? Ele fez duas perguntas aqui: qual foi o pior e melhor dia da sua vida? Os dois eu não faço a menor ideia, porque é umas coisas que eu lembro muito normalmente, mano. Esse tipo de coisa de melhor e pior dia da vida. Mas é isso, né, mano? Eu não tenho uma resposta para esses dois. Desculpa aí, mano. Agora do próximo moleque aqui, Cauezin 662. Ele perguntou: De onde veio a ideia de fazer o nome do canal chamar Glazes? É uma ideia bem merda, porque é basicamente só literalmente óculos em inglês. E o porquê óculos? Eu meio que uso óculos na vida real, então. Esse cara fez umas perguntas meio estranhas, mas tudo bem. Agora o próximo moleque aqui, Cauê Shark. Ele perguntou: Tem namorada? Não, nunca tive. Como conheceu o Roblox? Como eu já falei anteriormente, basicamente conheci, né? Os YouTubers que gravava o Roblox. Você já foi corno? Não, nunca fui. Bora pra próxima pergunta, que é do Toymat190. Eu acho que eu falei certo. Ele perguntou: qual o seu alimento favorito? Irmão, eu acho que laranja. Laranja é uma fruta pica, mano. Agora a próxima pergunta aqui, ó, do Game Over Igor. Qual foi o melhor evento que você já participou do mundo dos jogos? Irmão, sinceramente foi a Egg Hunt de 2018. Aquela Egg Hunt foi bem pica. Bora pra próxima pergunta, que é do Paint Cliff, eu acho que é assim que se fala. E ele falou: Qual foi sua pior trollagem? Eu não faço a menor ideia. Eu acho que talvez tenha sido alguma coisa de eu ter feito um jogo fake de algum negócio importante. Eu acho que foi de Pig. E é isso, né, mano? Eu não sei, eu não lembro muito direito disso daí, de qual foi a minha pior trollagem. Mas enfim, a próxima pergunta é do Aslan Was Tough. Ele perguntou aqui: Tumble é bananinha, bananão, cara de mamão? Mano, temos que analisar essa questão. Tumble. Certo, é o Tumble que ele está se referindo. Bananinha, bananão. Ele é bananinha e bananão. Tumble é bananinha e bananão, isso é um fato. Agora, cara de mamão, não possuo ideia. Mas eu acho que ele deve ser sim um bananinha, bananão, cara de mamão. Essa daqui é do. Puta que pariu, como é que se pronuncia isso aqui? Snir W Clay. Vai ser isso, mano. Snir W Clay. Eu acho que talvez seja assim como se pronuncia. Desculpa se eu não pronunciei certo, porque esse nome é bem estranho. E ele perguntou:
Você é calvo? Olha, mano, eu acho que eu sou calvo sim. Pega aqui, ó. E é isso, né, mano? Esse foi o vídeo. Basicamente respondendo as perguntas dos maninhos inscritos no canal. E é isso, né? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. E até mais!